Oiê, pessoal, sejam bem-vindos à Polilândia. Eu sou a Poli, gente. O nosso jogo atualizou. Corre pra cá e já temos aqui um novo ingrediente, gente. Olha só. A hora que a gente vem aqui, já tá ele aqui. Ai, tô vendo mais coisa diferente, gente. Olha o que aconteceu ali na nossa cachoeira. Esse aqui, então, é o novo ingrediente. Olha só. Ixi, que é isso? Eita, que virou bagunça. Ok, mas vamos ver, gente, o que que acontece ali na cachoeira. Vamos ver o que que tem diferente lá. Vou pegar aqui Robux, o peixe. Vamos aqui. Olha como que tá o nosso... Olha, gente. Ficou legal o negócio, hein? Olha só. Uau. Só não achei onde tá a cabeça de morsa agora. Mas... Ah, aqui. Os nossos caldeirões, olha só. Bom, pessoal, corre pra cá então que tem ingrediente novo. E não se esqueça, se inscreva no canal, comenta, compartilha, vem pra Polilândia e eu espero vocês, pessoal, pro próximo vídeo. Até lá!